Oxi, caralho. Beleza, também tem TK ainda no cara do meu time. Puta que pariu, velho. Nossa, joguei rapaz. Oxe, é inimigo, velho. Achei que era amigo, mano. Oi. Isso. Ai, velho, não quero ninguém. Nossa, não deu tempo. O cara não me viu, mano. Meu Deus do céu. Meu Deus, matou a mim sem querer. Foi mal. Ah! Mano, eu tinha matado 15 já, viado, sem morrer. Gostosinho. Vai! Ai, amigo! Ah! Que porra, mano.
Ai. Ah, mano, TK não, porra. Shoot rounds? Você que prefere shoot rounds, Ale? Eu gosto mais desse aqui, mano. É bom o shoot rounds também, mas esse daqui é mais treinete. Ah, o cara tá na frente do meu time inteiro ali, velho. Ninguém matou ele. Ah, o cara nasceu do meu lado. Foda, velho. Não! Meu Deus do céu, não faz isso comigo não. Ah, mano, não tinha mira, tirei. Não tenho mais reflexo antes, a idade chegou. Sem nada, sem novo ainda, caralho. Tá doido? Ai, morri. Meu Deus, o cara morreu pra mim ainda. Que? Quem que matou esse cara aí? Meu, matei dois caras na flash? Ué? Como assim? Caralho, o que aconteceu ali, mano? Eu matei dois caras na flash. Ih, robôzinho no capeta. Doideira. Caralho, eu tava achando que hoje que o Nuke ia vir, mano. Tava matando ali todo mundo. Falei, agora que eu pego um Nuke. Primeiro Nuke meu, logo no mapa mais caralhudo do jogo. Mas esse mapa aqui é muito bom, velho. Não tem como não, mano. Mano, eu já devo ter o VTOL aqui, nem usei, ó. O cara vai me matar. Quer ver que eu tenho o VTOL aqui? Só pra não passar batida, vai. Acabei, ó. Tem dois caras ali, né? Ai, mano, eu odeio quando começa a nascer na frente dos caras, velho. Olha lá, de novo. Passar ele lotado. Aí trollou. Aí trollaste. Ah! Que coisa maravilhosa esse mapa, velho. Não vou conseguir mandar o VTOL porque o cara tá com o VTOL no ar também. Meu Deus, mano. Agora vai.
Nossa, que surra é essa, hein, mano? Tá dando até dó já dos caras. Ave Maria. Quantos caras que eu matei? 80? Pô, a jogada da partida nem foi minha, fiz vários highlights. Ó, o bichão. Jogou bem também, né? Nossa, matei 100 cabeças, velho. 102.